digging ditch. I don't like it. Oh my god. Que é parceria aqui, ó. Que é Goiânia? Não é p*** de Caldas, não, que fica tirando os outros, ó. Aqui, ó, na guincha carro é no pé, padrinho. Na guincha carro é de qualquer jeito. Aqui não tem ninguém melhor que ninguém, não. É nós, c***. E aí, gata? Gata, minha p***. Eixa, bom dia. Que bom dia. Dá tchau, Heitor. Palmeiras. Corinthians. Oh, é Palmeiras. Eu já ouvi falar nisso sim, mas eu não entendo fotossíntese. Que é isso. Fotossíntese. O que é fotossíntese? Fotossíntese, o que é isso? Fotossíntese. Chuta, chuta. O que é fotossíntese? Chuta. Um aplicativo de foto. Acertou, p***. Como é que tu... Caralho, parceiro. É isso mesmo. Maluco, né? Tá dando de maluco. Assim, eu não fico em WhatsApp, eu não fico em Facebook, eu não fico. Esse aqui é meu telefone. Ele tem o básico que eu preciso, que é verdadeiramente a lanterna para poder subir os montes. Dura 3 dias, se cair da mão, e não quebra. É o fim da média da lá. Vai morrer, agora vou. Miserável. Rapaz, rapaz, que desgraçado. Bota pra ralar ainda, rapaz. Rapaz. Bonito, né? Que gostoso. Eu não dormi esperando você chegar. E eu não cheguei esperando você dormir. Ah, se lascar. Olha só. Camarada deitado numa rede em cima do carro. Olha a situação. Graça, Bolsonaro. Nossa, filho. Você não tem nada pra dizer. Nada pra dizer. Ai, gosto, Bolsonaro. E se eu falar do Lula pra ti? O que tu acha do Lula? Ei, não gosta do Lula, filho? Ah, meu filho, Bolsonaro. Bolsonaro. Ai, que bonito, Bolsonaro. Ai, Bolsonaro é bonito, é. Filho. Virou, filho. Olha o Lula. Virou. São 9 horas da manhã e eles não estão bêbados. É o Espírito Santo de Deus. Chamarai. Rinara, xadara, parará. Rarai, xadara, orama.
Aí o Brasil que eu quero aí. Solta o Lula e o cara da peixeirada aqui, ó. Tô dentro de casa, cara. Tô dentro de casa. Ajoelha. Oi? Ajoelha aí. Tô dentro de casa. Não tem nada. É sério, gente, eu não entendo o motivo dessa raiva. Vem cá, olha só, olha só. Minha filha, você tem que entender. Você tem que entender uma... Oxe, vó, tem meia hora que a senhora tá quebrando essas castanhas aí, não terminou ainda. Parece até que tá comendo. Que comendo que nada, você tá vendo ninguém comendo castanha aqui? E pra aumentar a tua fé, nós vamos ser o presidente da república. Escreve isso aí, pode escrever como é que vai ser, eu também não sei, eu sei que vai ser. Eu digo até que vai ser em primeiro turno, olha só o tamanho da ferra. Manaraxa, nará, manarai. Onipresente, nará, manaraxa, nará. Quer saber? Você quer ver? Quando eu falo onipresente, eu tô falando que ele tá aqui e tá aí agora aí, ó. Manarai, oxa, manarai. Deus, oh Deus. Glória a Deus.